Nos Estados Unidos, a internet via rede elétrica volta a ganhar força. Uma das maiores operadoras do país está testando uma conexão de 1 gigabit por segundo. A operadora norte-americana AT&T está testando o primeiro serviço de distribuição de internet através da rede de energia. A tecnologia AirGig usa um sinal de onda milimétrica, que possui uma faixa de transmissão maior do que as encontradas nas linhas tradicionais de telefonia e fibra. Com isso, é possível atingir uma velocidade de até 1 gigabit por segundo ao transmitir dados com frequências entre 30 e 300 gigahertz. Uma vez que o sinal é transmitido através da rede de energia elétrica, não há necessidade de criar novas infraestruturas para oferecer velocidades mais rápidas aos clientes existentes. Além disso, as pessoas que moram em áreas rurais ou afastadas e que não possuem internet de alta velocidade poderão ter acesso ao serviço.